E pessoas, tudo bom? Então, começamos. Assim, ó, 99 noites na floresta. Forest. Não sei falar, forest. Olha, meu nome é Luke. Peraí, vou ficar sozinho, não quero. Olha, meu nome é Luke. Aqui, ó, esse é chiquérrimo. Meu papas, ele viu eu jogando e disse que tava ruim aquele rosa lá. Mas daí eu mudei, né? A classe vermelho. Vamos fazer aqui. Tô com 9 só. Não vou conseguir pegar todos os diamonds. Não sei falar. Foi mais forte que eu. Biscoitei. E daí, a biscoitada do aqui. Já tive um culto de viado. Então, começando, está tudo bugado. Sabe? Ué? Morreu do nada, menina. Hein? Vou pegar ela. Vou botar ela aqui, ó. Vou botar ela se afogar. Vou afogar ela. Não, vou botar no saco, sou homem. Pronto. Que foi? Não faço mal. Então, gente, tô falando com a minha avó Zeca. Então, olha, eu vou cortar madeira. Ué, essa sou eu? Não tem mais ninguém no saco. Pronto. Ai, não, aqui. O monstro lá, The Monster S.A.
Toma, monstro, eu quero ir com você, monstro. Espera. Não, chato, monstro, chato. Vou comer. Papar. Será que tem? Vou morrer. Vou falar uma coisa. Este jogo é baseado numa história real. Não sei. Real. História real. Que eles botaram. Não sei traduzir, gente. Olha, esse daqui tá com coisa. Tem 4 crianças com coisa, você não sabe. Que tá desaparecendo em cativeiro. Tá não sei o que, embaçado. E tem 99 dias para achar elas. Isso. E pronto. Sobreviva 99 dias. É noites, né? 99 noites. Quando a gente conseguiu 99, a gente consegue sair, tá? O que é isso? Carvão de cara! Meu Deus do céu, carvão de cara. Só pra... Look at the flower. Vou matar os coelhos. Sempre quando é eu...
Agora você é meu pet, vou montar nele. Toma sopa. Meu novo pet. Mano, começar de novo, né? Tem que aprender. A vida limitada vai carregar a vida e assistir anúncio para ganhar vida. Assistir anúncio, né? Eu vou estar assistindo anúncio para ganhar vida. Que sacanagem. Deu vontade? É hora de médico. Não consigo mais. Ele volta aqui. A experiência fácil. Em breve será fácil. Você e seus amigos decidem ir para a antiga cabana do vovô na floresta. Uma fuga perfeita. Boa. Olha, tem um rosto flutuante, sou eu. O que tá acontecendo?
Oi, gente, continuando, porque eu morri. Se eu morrer mais uma vez, vai acabar o vídeo, viu? Então, vocês não saiam, viu? Ah, não, mano. A fogo alcançou 100%. 100%, não. Pegar os baús, né? Ah, não. Quê? Correr. O que é a expressão que significa correr? Run. Tem run? Tem. Então é run. Vai ver, sabe? Eu tô I muito... love you, eu te amo. I love you. I love you too. Eu te amo, too. Eu te amo também. Eu te amo também. Vou ir lá pegar o cor. My blocks. Aqui, ó. I want to go to California. My blocks. Ou Arianisio. Ariario. Não, mas aí diz assim, a Shelly vai trabalhar no aeroporto, a Shelly e a Ana irão para a Califórnia, ou o motorista do táxi irá para a Califórnia? A Shelly e a Ana vão para a Califórnia. É, né? Ele é o bonzão, né? Cadê o papai? Eu sei. Gente, agora eu tenho todas as coisas boas. Ah, não. Férias é o quê? Férias? É. Me dá aqui. Eu sou a última para terminar. Olha, só para terminar. Quero ver. Esta férias preciso minha mais difícil dificulte. Esta é férias vacation. Pronto, vou. Terminei. Onde que eu fogo, gente? Eu tô com medo. Todo mundo morreu? Não. Eu vou ficar com uma box. Minha amiguinha. Boazinha. Loja. Pegaram, vou botar ela. Ai, socorro, o bicho. Bota no fogo ela. Então. Não me deixa na mão. O Arthur. Dá oi, Arthur. Me dá oi. Quer que eu passe mais um? Começar mais um? Não precisa. Eu sou o homem do saco. Vou botar no fogo, minha amiga. Eu vou esperar até que você se vá. Quero tu. Pronto. Gente, eu não quero mais jogar. Tchau. Gente.
Gente, eu não sei o que já, gente. Chama aqui no mundo pra cá. Dando sabas. E também vai. Tem que estar 100% primeiro. Vou botar esse daqui, ó. Naqueles itens faixa 10 ganha uma bag. Ok, chega, galera. Vamos entrar no ano. Até a porta aí, ó. Espera, o quê? A porta está trancada. Ah, não. Vovó, você é minha mãozinha. E eu acho que o papai já foi embora, gente. O papai. Bate na porta. De novo, bate na porta. Bate na porta. Vovó, alguém está em casa? Não. Com o vovô lá dentro. Não, sai, não me incomoda. Olha, dá pra ver pela janela. Lá? Olha o ovo ali. Só eu e minha Mega. Eu acho que a vovó costuma esconder uma chave sobre a calça. Vem cá. Vem. Quem tá a chave? Ah, não, falta pouco. Nossa, será que... Falta esse. Ah, ainda não tem dicas, né? Senão você ia achar. Falta muito pouco, mas muito pouco. Eu lembro de ver um armazém. Vamos verificar. Vamos nos separar. Ah, tem uma parte. Você pegou. Peguei. Eu peguei a faca. Vou pegar primeiro. Olha esse. Sabe esse? Ih, vamos cavar. Nossa, demora, hein? E o mapa parece estar bem feito. Olha aqui, ó. Tem uma torre lá de rádio. Pegar as torres de vigia lá, ó. Cadê? O que é esse bloco aí? Tem uma fogueira